entende mulher, mulher entende mulher, passa. Quem aí conhece alguém que costuma ranger os dentes ou sofre porque durante o sono fica apertando os dentes e acorda com muita dor? O nome é bruxismo e quem detalha pra gente sobre as consequências do bruxismo e o tratamento é a cirurgiã dentista Kátia Blume. E uma das consequências é o desgaste na estrutura do dente. O profissional indicado para o tratamento é o cirurgião dentista. Placa mio-relaxante, botox, devolver guias de desoclusão e aumento da dimensão vertical, quando há uma grande perda na estrutura do dente, são os principais tratamentos utilizados. O bruxismo pode ser provocado pelo fechamento inadequado da boca ou por situações de estresse, tensão, ansiedade. Mulher entende mulher, mulher entende mulher, passa. Menina, recentemente a influencer GK contou nas redes sociais que quebrou a lente de contato que usa no dente durante a noite. Ela contou que tem bruxismo e foi isso que levou a lente a quebrar. Será que isso pode acontecer? Quem tem bruxismo pode usar lentes nos dentes, como tá na moda hoje? Quem responde pra gente é a cirurgiã dentista Kátia Blume. Sim, um profissional qualificado conseguirá resolver o bruxismo mais severo através das técnicas de desoclusão e aumento da dimensão vertical. Podemos devolver toda a estrutura de dente perdida e ainda proteger de um futuro bruxismo, restabelecendo assim a função mastigatória e estética. Você ouviu Minuto Mulher Entende Mulher. Mulher entende mulher, passa.